Eu recebi, pessoal, lá no, na, na caixinha de, de perguntas do Instagram, é, perguntando se não é perda de tempo usar máquina e cabo. Vamos trocar uma ideia sobre isso? Então já, já clica no gostei, se inscreve no canal, foi ele que pediu, nem fui eu, eu juro. Eu, por mim, você, você nem clicava em nada. É, porque isso eu também já recebi na, né, de alunos meus, da minha consultoria, consultoria online ou presencial, né, eu faço as duas. Mas o que acontece, pessoal, é que a gente via algumas coisas antigamente sobre treinar em máquina, cabo, ser perda de tempo. Máquina ainda mais do que cabo, mas é que os tempos mudaram. Então vamos, vamos conversar um pouco sobre isso. Peso livre ele é excelente, tá? Por quê? Você tem que fazer um, um efeito de equilíbrio maior para você segurar a barra e fazer o movimento. E isso é bom porque recruta algumas fibras novas. Só que também aumenta o risco, certo? Claro, é um risco gigantesco? Claro que não está falando de algo pensado, estudado, que é para melhorar a performance com longevidade, até porque performance é longevidade, porque quem faz o melhor treino do mundo uma semana não chega em lugar nenhum, então você tem que ter né, um histórico de fazer. Então, os exercícios com barras não são perigosos, eles são mais perigosos ou menos super seguros do que com cabo, do que com máquina. E aí, antigamente, o pessoal fazia o seguinte: não, a gente mete para arregaçar né, exercícios com, com peso livre, só que aí, para não arriscar demais, a gente coloca uma máquina ali, um cabo aqui. Só que são exercícios mais acessórios para preservar. Hoje não é assim, tá? A gente entende o seguinte: o cabo. Ele tem algo que no peso livre você pode não ter, que é a tensão constante em todo o arco de movimento. Então imagina que eu estou fazendo uma rosca direta, né? Então eu estou aqui subindo, ó, ó. Se eu tiver com o corpo né, normal, você faz rosca direta assim, Leandro, de lado. Isso é o seu normal? Pelo amor de Deus, me ajuda aqui que eu estou gravando o um vídeo. Você está fazendo aqui a rosca direta, certo? Quando você parte lá de baixo, que você está chegando aqui em cima, a ação da gravidade para empurrar o teu braço para trás, ela acontece. Se a gravidade está fazendo a força, não é você. Isso quer dizer que o exercício é ruim? Não, isso é uma característica. Quando você está fazendo no cabo, todo o arco de movimento tem a mesma ação, porque é o peso que está subindo. E esse peso está sob a ação da gravidade constantemente. Ou seja, o cabo ele é excelente. E o cabo também tem algo de equilíbrio, menos do que o peso livre, normalmente. Alguns exercícios tem mais, tá? Mas no geral, menos. Então, são excelentes. Aqui parece que o pessoal não tem muita dúvida. Agora, o pessoal mais old school, você vai ver os mais old schools, né? Ou gravações que são de antigamente, o pessoal falando assim: olha, a máquina não presta, porque o negócio é peso livre e tal. Só que os tempos mudaram. Inclusive, eu, eu tenho um vídeo aqui do, da história completa do fisiculturismo desde antes de Cristo, depois dá uma olhadinha, lembra de procurar, sempre tiver qualquer dúvida né? tu Twin mais tempo. Só que as máquinas de antigamente pessoal, realmente elas eram ruins, porque toda máquina de antigamente comparada com a de hoje é ruim. Leandrão, como assim? Pega a, a, a máquina de lavar, é uma Pega a geladeira, uma, uma porcaria. Pensando com a de hoje, pega os carros de antigamente. Aí o cara que tem Maverick vai querer me bater. Não, mas você tem que concordar que o Maverick é mais legal do que a BMW 320. Tudo bem, mas a 320, em termos tecnológicos, de eficiência, o um motor menor que corre mais, tudo melhorou. Então, as máquinas de musculação de antigamente também, comparada com as de hoje. Tem tendência a ser ruim. Tem máquina antiga que é ferrada. Tem, tem bodybuilder antiga que vai falando, mas você nunca treinou. Tudo bem, é verdade. Mas eu estou falando no geral, tá? No geral, as máquinas de hoje são muito melhores. Tem máquina que você tem ativação motora melhor do que os próprios exercícios com peso livre. Então você consegue usar a máquina de uma maneira que vai melhorar o seu treino com muita segurança. Porque realmente, às vezes, você não tem o lance ali de controlar o equilíbrio. Você só faz força só que você consegue fazer muita força, levar o exercício até a falha com muita segurança, e você treinando mais até a falha ainda, isso vai ser melhor, você vai conseguir um desenvolvimento maior. Então, a dica é o seguinte, Leandro, você vai atender um aluno seu da consultoria, beleza, você vai passar tudo, peso livre, barra, máquina, é, cabo, só que se o aluno vem para mim e fala assim, Leandro, a minha rosca Scott é uma porcaria, é horrível. Meu, vamos tirar isso aí e vamos fazer uma rosca concentrada no seu banco de supino inclinado aqui, ó. Então tá aqui, você apoia o cotovelo e faz com alteres. Claro, não tem por que eu forçar ele, colocar ele numa máquina, que às vezes a mecânica da máquina é ruim e você sente dor articular. Não! A máquina está lá para fazer você sofrer menos quando se fala de articulação. Como é que eu vou para uma máquina que é ruim? Eu, eu sinto dor. Por quê? Porque a máquina ela é ruim. Então é melhor que eu não use e que eu faça exercícios com peso livre. Eu já tive aluno meu que foi fazer agachamento hack numa máquina ruim, ele sentia dor no joelho. No agachamento livre, não. O que é mais seguro? Já está óbvio. Então você vem e arranca fora. Agora, se você está né, é, podendo trabalhar com máquinas de última geração, que são máquinas, eu não vou ficar falando marca aqui porque é chato e também não estão me pagando. Aí eu prefiro muito mais falar do meu curso de dieta, do meu curso de suplementação, do meu curso de esteroides. Quando você está treinando numa máquina é, muito boa, o jogo é outro. Você vai crescer mais e com mais segurança. Lógico. Alguns vão dizer assim: ah, Leandrão, tá vendo? Eu não cresci por isso. Porque eu não tenho máquina, tá bom. E o Arnold Schwarzenegger tinha, Franco Colombo, Ol... <laughs> o Sérgio Oliva, né? Então, assim, isso não é desculpa. Mas hoje, se você tem uma maquininha, você pode se beneficiar cinco com isso. Então, treinar em máquina e cabo não é perda de tempo. Assim como caneleira também, tá? Caneleira também é legal, mas eu já fiz vídeo sobre isso no canal. Dá uma olhadinha depois. Ah, Leandrão, beleza, mas eu. Eu não tenho, eu treino em casa, né? Até vi o seu vídeo lá de montar uma academia em casa com mil reais, que antes da pandemia era, agora já não é mais. É, mas com peso livre, o que, que é mais importante? Qual que é a variável de treino mais importante? Tudo bem, então eu vou deixar você com esse vídeo aqui, como treinar até a falha, mas de verdade, tá? Na prática, eu vou mostrar para você. Dá uma conferida aqui.